Umas 5? É, sim. Tudo isso? É tudo isso. Pera. Pera, deixa eu me ajeitar aqui então, pera aí. Pronto, foi. Cara, que porra é essa? Chupei meu microfone. Tá bom, então. Vai, faz aí. Nossa, velho. Pera aí, eu tenho que me preparar antes, velho. Pô, se minha avó entrar aqui no quarto e eu fazendo isso. Ah, pera aí. Tá vindo agora, tá vindo agora. Tô vendo. Vou começar. Vai. Vai derrubando o celular. Vai. Crawling in my skin, these wounds they will not heal. Fear is how I fall. Obrigado.